Esse bilhete é pra mim. A vingança de Yarikawa chegou pra você. Então você é o espírito. Eu sou o vento que desperta as cinzas. Eu sou a vingança de Yarikawa. Você mata com uma técnica que morreu com um clã de traidores. Quem é você? A filha de um samurai? Sobreviveu à rebelião? Ninguém sobreviveu. Essa é uma terra de fantasmas. Quem pediu a minha morte? Os camponeses que se curvam para você. Os mercadores que sorriem quando você os paga. Toda Yarikawa pede pela morte dos clãs Sakai e Shimura. Nem todos. Alguns perdoam. O resto clama por vingança. Trarei conforto a eles. Vejo como se move. Yarikawa será sua cova. Ah, o que está fazendo? Aprendendo. Sei como derrotar você. Não! Você morrerá! Você é rápida. Você foi uma grande guerreira, mas deixou a raiva ocultar quem é o inimigo. Agora a dança da ira me pertence. Eu a usarei como deveria.